Fala galera, mais um vídeo aqui do canal de vlogs da família Rocha. E nós saímos do Rio de Janeiro, viemos parar aqui em Recife para a festa da Belinha. E eu vou mostrar para vocês os detalhes e a galera famosa que tá aí. Vamos entrando aqui na festa da Belinha, que está linda demais. Olha essa ornamentação aqui. E adentrando a festa, nós encontramos aqui um painel gigante de LED aqui com os clipes dos YouTubes, muita música legal. E a galera aqui, energia positiva, todo mundo bem animado. Aqui nós temos um bar com vários drinks bem legais. Aqui nós temos aqui uma ornamentação aqui com várias frutas. Olha que trabalho bem bonito. O Lucas gosta muito de fruta e eu também. E vamos ver se vai sobrar alguma fruta pra gente. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui tem sorvete lá no fundo, também tem local para tirar foto e tem uma máquina de bichinhos personalizado da Belinha. Eu já fui ali, mas não consegui pegar nada, mas ainda vou tentar outras vezes. Aqui tem um local para fazer pulseirinhas e olha quem tá aqui, a Manuela. Oi Manu, o que você tá fazendo aí, Manuela? Você já conseguiu fazer alguma coisa? Deixa eu ver o que você tá fazendo. Nossa, ela colocou aqui já duas estrelas, mais umas bolinhas coloridas. Você tá arrasando, hein? Além disso, aí dá pra fazer penteado. Manuela já fez o penteado dela, mas tá bem brilhosa. Tá com umas fitas aqui coloridas. E esse aqui é o penteado da Manuela. Encontrei aqui um espaço bem legal. Parece que nós estamos aqui no Havaí. Tem um tite, tem uma prancha, tem uma cadeira, tem palmeiras ou coqueiros. E tem um sol, e tem a bola, e tem mais sol, e tem mais coisa ali legal. Tem uma piscina aqui, e não tem mais. Tem boy, não tem mais nada pra mostrar aqui, não tem mais ninguém. Mentira, tem ele, o Lucas Rocha também veio na festa da Belinha. Bate aqui, Lucas. Bate? É uma estátua? Gente, é uma estátua. Eu pensei que era o Lucas Rocha, mas eu pensei que era uma estátua, mas não, é o Lucas Rocha de verdade. Menino, o que você tá fazendo aqui? Você tava no Rio de Janeiro, agora você já tá aqui em Recife, na festa da Belinha? Tá cansado? Vim pra Recife. Beleza, estamos aqui. E quem tá aqui também? A mamãe Rocha. Tudo bem? O Rocha veio parar aqui. A festa linda, maravilhosa. Tá linda. Muita gente legal, muita gente bonita. Quem tá gostando da festa? Muito, já comi muito, gente. Tô super cheia já. Tanto que eu comi. Mas já comeu tanto assim? Muita coisa. É, eu também. Ainda vou comer mais. Não comeu? É, você comeu assim que eu vi, você já comeu sorvete. Não, tomou sorvete. É. Comeu salgadinho? Não. Então tá esperando o quê? Você só quer brincar? Lucas já brincou algumas coisas, foi até no touro mecânico. Eu vou mostrar pra vocês o touro mecânico. Oi. Eu tenho mais essa. Gente, criança assim, vem pra festa, não quer comer, só quer saber de brincar, se divertir. Aí quando chegar no hotel, vai falar, eu tô com fome. Aí eu vou falar, ué, tinha tanta coisa pra comer na festa, você não comeu porque não quis. Aí vai ficar com fome. Então, Lucas, então é melhor você se alimentar aqui na festa. Pode brincar, mas tem que se alimentar também, combinado? Aqui que o Lucas queria me trazer, ele veio aqui pra brincar com esses infláveis, aqui são a parte dos infláveis. Então assim, esse daqui do futebol, 100, ó, tem um 100 lá, vamos ver se o Lucas vai conseguir acertar no 100. Três vezes nisso aí. Vamos ver então. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, você quase conseguiu no 25, hein? Tá muito bem, hein? E ela tem um gerador aqui, ele tá fazendo um pouquinho de barulho. Mas tá bem legal que se faltar luz, tem um gerador aqui pra suprir. Oi. Vamos lá, vai. Lucas vai dar o chute. Vamos lá, Lucas. Ó, mira bem, chuta. Vai. Nossa, no meio. Além aqui do futebol, tem mais inflável aqui. Esse aqui é de cotonete, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Ah, esse aqui ó, é de cotonete. Esse aqui o Lucas não veio ainda. Mas o Lucas foi lá no touro mecânico. Ainda ficou ali uns 20 segundos até cair, mas ele curtiu bastante. Então é isso aí, galera. Eu vou tentar mostrar pra vocês agora aqui mais detalhes da festa. Ah, vou mostrar pra vocês o bolo. Olha isso, gente. Lindo demais a decoração da festa da Belinha. 11 anos da Belinha. Ainda tem aqui as lembrancinhas aqui. Ah, tem aquela máquina ali pra gravar em movimento, né, circular. Bem legal. O painel do YouTube aqui. Que lindo. É isso aí, galera. Bem lindo demais. Tudo muito lindo, igual a Mamãe Rocha. E aí, gostou do meu elogio? Muito bem. Mostrei pra vocês a festa, agora eu vou tentar mostrar pra vocês a galera linda e maravilhosa que tá aqui, muitos youtubers famosos. Antes de tudo, eu vou mostrar pra vocês a apresentação que a Belinha vai fazer com a Jéssica e com a Amanda Nathan Rio. Gente, a gente tá muito feliz com a presença de todos vocês aqui. Queria agradecer primeiramente a Deus pela oportunidade da gente estar aqui hoje com pessoas tão especiais que a gente gosta tanto. Cada um de vocês aqui tem um significado muito importante na nossa vida e não poderiam faltar aqui. Então, muito obrigado, Deus, por ter abençoado esse evento, principalmente porque a previsão era de chuva, por isso todos aqui. A gente estava muito nervoso até ontem, 3 horas da manhã, estava a maior chuva aqui e hoje fez esse sol maravilhoso. Então, muito obrigada, Deus. E muito
obrigada também à minha família, e Júlio também se enquadra nisso. Sem vocês esse evento não teria acontecido. Quem chegou ontem aqui viu, ficou todo mundo até de madrugada. Tudo que vocês estão vendo aqui foi a minha família que fez, cada detalhe. E eu sou muito grata a vocês, muito obrigada. Eu não vou ficar me estendendo porque eu sou chorona, já borrei minha maquiagem hoje chorando. Eu não quero borrar de novo. Mas muito obrigada, gente, muito obrigada mesmo. Eu amo muito vocês e eu sou muito abençoada por ter vocês na minha vida. E agora vamos animar isso aqui. É o seguinte: Belinha e a Jéssica tiveram uma noite pra ensaiar e a Amanda teve 40 minutos. Então, se vira nos 30. Mas ficou bonito, não ia ter apresentação, mas resolveram fazer. E quem sabe faz ao vivo. Então vamos lá. Então mexe, dança. Mexe, dança, vai. Joga e balança. Joga de ladinho. Chega pra cá. Chega, vem dançar. É só pá, para. Então mexe, dança. Mexe, dança. Joga e balança. Joga de ladinho. Chega pra cá. Chega, vem dançar. E olha quem tá cantando aqui na festa da Belinha, no telão aqui de LED, no painel, o Lucas Rocha, olha, gente. Essa gravação já tem uns 2 anos já, e com a carinhazinha de novinho, de gracinha. Lucas, tá tocando sua música no telão lá, o baile do Lucas, é? Vai lá ver. Vai lá ver se é você mesmo que tá lá. Ai, gente, o Lucas é muito rápido, foi na minha frente, não consegui acompanhar. Ah, ele passou aqui por baixo. Nossa, é você mesmo, oi, Lucas. Oi. Atenção, pessoal. Agora. Chegou a hora do parabéns, tá? Opa, vou cantar parabéns. Olha quem chegou, a Marcela Jardim. Tava esperando só vocês pra cantar. Vai correr pra lá pra mesa. Vai correndo, tava esperando vocês. Só falta vocês. Vamos. Parabéns pra você. Encontramos aqui a Manu das Irmãs Finas. A Marcinha também está por aqui. Tchauzinho! Ele quis mostrar pra vocês, então vamos lá. Esse aqui é o da Manu e esse aqui é o do Lucas. Vamos abrir? Bora! Ó. Já começando, tem um negócio bonitinho. E tem um brigadeiro aqui, porque só sobrou esse aqui, porque a gente comeu tudo. O da Manu, ela fez um chaveirinho do Stitch e ela fez sozinha, galera. Olha só que bonitinho. Ficou muito lindo. Vamos e olha lá. O meu chaveirinho. Cadê o seu chaveirinho? Ah, esse não é o chaveiro, isso aí já é da lembrancinha. Vamos lá. A Manu tem um cofrinho. Será que tem dinheiro aqui dentro? Meu Deus. Tem mais do que dinheiro. Tem doce, gente. Eu posso te vender, você quer comprar? Quer, não. Então tem que botar o dinheiro no cofrinho. Não? Então tá bom. Que... A minha coisa é... Uma bolsinha. Da Lia e o Stitch. Isso aqui foi quando a gente chegou na festa, nós colocamos assim, ó, pra entrar no clima do Havaí. É daqui, ó. O Stitch é do Havaí, Lucas? É. É do Havaí. Então o Lucas tem um azul e eu tenho um rosa. E você, Lucas? Um cofrinho. Outro cofrinho? Um cofrinho. Ó, eu tenho aqui, quer dizer, mas não tem, né? Isso aqui que é um coqueiro. E eu também tenho coqueiro. Cheio de balas. Vamos ver o que tem.
Batom? Quer fazer comigo, Manu? Não, Manu, não vem batom no seu, não. Vem faltando. Poxa, Belinha, o dela vem faltando batom, Belinha. Fala pra ninguém. Vai lá, Lucas, mais o quê? Eu vou ver o que tem no meu coqueiro. Deixa eu ver o que tem no seu boquete. Não, deixa eu ver aqui. Caramba, não, Belinha, vem faltando batom de Lucas também. Olha lá. Não tem batom no dele. Isso aí é preconceito com batom. Mas você não passa batom, não, você é menino. Não, batom de chocolate, né? Tá bom, esse aí eu não consegui. Mas enfim, gente. Ó, da Manu também tem essa embalagem aqui tão bonitinha, escrito Belinha. Cheia de finis. Vamos abrir aqui pra ver quais finis tem. Dentadura, beijinho, amora, tubês, bananinhas. Bananinha, bananinha, bananinha. E minhoquinhas. Acho que é só isso. O meu eu não botei aqui, eu já cheguei aqui. Amora. Sangue de valsa, dentadura que não tá faltando em mim, minhoquinha, do creme, jujuba, finitube, bananinha, eu não gosto. E é isso então, galera, tudo que nós ganhamos no aniversário da Belinha. Tchau!